Muitas pessoas desejam receber notícias dos seus entes queridos desencarnados, uma psicografia, talvez, e nesse vídeo eu vou te contar a maneira correta para você conseguir isso. Fala meus amigos, minhas amigas, eu sou o professor Luiz Fernando Amaral. Muito legal ter você comigo mais uma vez aqui no canal Espírita. Qual a motivação para esse vídeo de hoje? Além de ajudar vocês, é também devido a várias mensagens que eu recebo diariamente nos comentários dos vídeos, durante as lives também, de pessoas querendo notícias dos seus entes queridos desencarnados. Pessoas mandam o um nome. A data de nascimento, de desencarnação e tudo mais. E as coisas não são bem assim, viu pessoal? E eu queria pedir para você se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações, dar um joinha aqui nesse vídeo, compartilha, comenta, pois assim você estará ajudando na divulgação da doutrina espírita. Divulgar a doutrina espírita também é um ato de caridade. Primeiramente, pessoal, eu queria dizer aqui para vocês que não adianta vocês mandarem aqui nos comentários o nome completo, datas, pedindo para que eu dê notícias dos entes queridos de vocês ou faça alguma psicografia. Pessoal, eu não tenho preparo para isso, não tenho competência para fazer isso e eu nunca enganaria alguém, eu nunca enganaria vocês. Se eu pudesse, se eu tivesse condições, o preparo, é claro que eu faria isso. Eu passaria o dia fazendo isso para ajudar vocês, mas eu não consigo, tá bom, pessoal? E a maneira correta, então, para você conseguir notícias ou mesmo uma psicografia, é você procurar um centro espírita. Esse é sempre o caminho correto, pois se não for assim, você corre um sério risco de ser enganado, seja pela maldade de algumas pessoas ou mesmo pelo despreparo em achar que estão ajudando, mas na verdade, tudo não passar então de um processo anímico, que é quando a pessoa, o médium, acredita que está recebendo uma comunicação, mas na verdade é tudo coisa da cabeça dele. Mas vamos lá, pessoal, eu vou ser sincero aqui com vocês. Infelizmente existe muita fraude no que diz respeito às psicografias. Para vocês terem uma ideia, existem até técnicas de fraude de psicografias. Acredite, e a pessoa sensibilizada, sofrendo, recebe então uma carta fraudada, ela nem se dá conta. Ela na verdade chora de emoção até. E infelizmente, esse tipo de coisa acontece. Hoje em dia, é muito comum as pessoas pedirem notícias, psicografias, pela internet. E sempre tem gente também oferecendo. Mas vamos supor aqui que você me pede então uma psicografia do seu pai, por exemplo. Você me diz o nome dele e tudo mais. Eu posso. Ir lá nas redes sociais coletar o máximo de informações que eu conseguir sobre ele, sobre vocês, sobre a sua família. Eu vou lá nas redes sociais, eu vejo, por exemplo, uma foto antiga de, digamos, uma viagem de vocês à praia, onde no determinado dia da foto ele estava com uma camiseta azul, por exemplo. Aí eu coloco na psicografia algo do tipo. Meu filho, você se lembra daquela nossa viagem à praia, aquele dia em que eu estava com aquela camiseta azul? Eu estava tão feliz, tão otimista. E por aí vai, pessoal. Você me pediu pela internet. Você não vai ver a psicografia sendo feita. Então, você vai confiar? Claro que é possível a gente encontrar pessoas boas na internet que fazem isso que dão notícias do seu ente querido desencarnado. Mas como confiar? Eu não confiaria se eu não conhecesse a pessoa. Agora, caso você conheça a pessoa, você conheça o trabalho dessa pessoa, você confie, então sim, então você pode pedir uma psicografia mesmo que seja pela internet e provavelmente essa pessoa, sendo uma pessoa boa, uma pessoa generosa que esteja fazendo um trabalho em prol do bem das pessoas, ela pode sim lhe enviar as notícias, mas pedir para pessoas desconhecidas na internet aí é um pouco complicado. Já já, pessoal, eu vou falar sobre o centro espírita em si. Eu disse que o caminho correto é você ir até lá. Mas, mesmo em um centro espírita, você tem que ter atenção em alguns pontos para não ser enganado. Mas antes disso, há outros meios de conseguir notícias sem ir até um centro espírita? Até tem, mas nem todas as pessoas têm essa oportunidade. Por exemplo, se existir algum médium na sua família, entre seus amigos ou colega de trabalho. Vizinho, enfim, pode ser que seu ente querido desencarnado então procure esse médium para que uma psicografia seja feita ou apenas mesmo para enviar notícias, algum recado. Pois, sendo esse médium uma pessoa do seu convívio, uma pessoa conhecida, essas notícias então chegarão até você. Ou pode ser ainda, pessoal, que essas notícias cheguem através de sonhos que na verdade são reencontros. Mas a maioria de nós não consegue se lembrar desses reencontros ou consegue se lembrar vagamente, por isso que não são todas as pessoas que têm essa oportunidade também. Por isso, o meio mais seguro é sim você procurar um centro espírita. E é disso que nós vamos falar agora. Lá no centro espírita é mais confiável porque lá Estão os médiums que se dedicam ao trabalho da caridade. Mais uma vez, você pode sim conseguir uma psicografia fora do centro espírita ou mesmo pela internet, mas aí você vai ter que dar sorte de que essa pessoa seja uma pessoa honesta, uma pessoa que quer o bem do próximo. Como nem todas as pessoas têm essa sorte, então é por isso que eu estou dizendo que. O meio mais seguro é você procurar sim um centro espírita. Lá também estão os mentores espirituais que coordenam e realizam o trabalho na casa. Mas vamos entender aqui, pessoal, algumas questões. Nem sempre você vai conseguir as notícias ou a psicografia na primeira vez que você for lá. E eu vou dizer aqui o porquê. Isso é um pouco polêmico entre os espíritas. Nem Todos os espíritos estão em condições de enviar notícias naquele momento, pelo menos então naquele momento. Eu enxergo a questão dessa forma, mesmo que me critiquem por dizer isso, mas é assim que eu penso. Algumas pessoas argumentam que Kardec invocava ou evocava os espíritos, então não existe isso de que o espírito tem que estar em condições. Só chamar que ele vem. Mas nós precisamos entender que Kardec estava realizando um trabalho importantíssimo para a humanidade, que era a codificação da doutrina espírita. Logo, ele chamava os espíritos e eles vinham sim dar a sua colaboração para o trabalho. Ok, Kardec também chamou alguns espíritos que não tinham elevação moral. Ao contrário daqueles que o ajudaram diretamente na elaboração da codificação. Relatos esses, então, desses espíritos que não tinham essa condição moral elevada, estão presentes nas várias edições da Revista Espírita. Mas a Revista Espírita também fazia parte da codificação, estava no mesmo contexto. Logo, todas as comunicações relatadas, nas várias edições da revista, também faziam parte desse trabalho nos primeiros momentos da doutrina espírita codificada. Chico Xavier dizia que o telefone toca de lá para cá, e eu concordo com isso, mas vamos imaginar então que todos os espíritos possam ser chamados. Mesmo assim, imagine algum espírito em profundo sofrimento e agonia no umbral, por exemplo, e ele vem e relata isso. Como ficaria os familiares dele aqui ao receberem essas notícias? Imagine um pai, uma mãe, por exemplo. Então eu penso sim, que tem que haver condições necessárias para que a comunicação aconteça. Ah, mas você é um espírita e diz isso? Vai estudar Kardec então. Olha, algumas pessoas podem falar o que quiserem. Eu não serei nunca leviano ao ponto de falar para vocês algo que eu não acredito. Jogar as pessoas em situações que podem trazer a ela muito sofrimento e decepções. Por exemplo, pessoal, as pessoas me perguntam: ah, eu estou com muita dor de cabeça. E por exemplo, pessoal, né, nessa linha que eu estou dizendo para vocês, que eu sempre tento pontuar aqui o meu trabalho. Por exemplo, as pessoas me perguntam: ah, eu estou com muita dor de cabeça, o que isso significa? Eu digo, significa que você tem que procurar um médico. Depois você procura ajuda espiritual. Mas como pode você, espírita, falar que a pessoa precisa procurar um médico e não um centro espírita? Precisa! Precisa sim procurar um médico. O corpo físico depende da medicina terrena. Outro dia, em uma live, uma amiga disse que o carro dela deu um problema, acho que foi algo assim, e que não tinha causa aparente. O que significava aquilo? Eu disse para ela: significa que ela deveria levar o carro até um mecânico. Porque, como que a gente fica colocando também a culpa de tudo nos espíritos, nos obsessores? Então, pessoal, algumas pessoas podem falar o que quiserem, podem julgar, apontar, não tem problema nenhum. Mas eu nunca vou dizer algo que eu não acredite aqui para vocês, só para agradar essa ou aquela pessoa. Bom, mas então, se eu for em qualquer centro espírita, eu posso confiar? Também não é bem assim, infelizmente. Não tem problema nenhum em você ir lá e perguntar o seu nome. O nome do seu ente querido. O problema é quando você passa por um verdadeiro interrogatório. Aí é para ficar sim com o pé atrás. E eu já vi isso acontecer. Uma vez, pessoal, eu vi um centro espírita que, além desse interrogatório, as psicografias eram realizadas em uma sala à parte, ninguém via. E depois os médiums vinham ler então. As cartas. Eu ficaria com o pé atrás em um caso desse. Da mesma maneira, pessoal, uma vez eu vi um centro espírita que, para você conseguir uma psicografia, você tinha que levar uma cópia do atestado de óbito do seu ente querido desencarnado. Ficaria com o pé atrás mais uma vez. Então, pessoal, para você ter notícias do seu ente querido desencarnado, procure um centro espírita sério. E aqui também nos comentários, muitas pessoas me perguntam se eu sei de algum centro espírita na cidade em que elas moram. Eu não sei, viu pessoal? São perguntas que eu não posso responder porque eu realmente não sei. Mas procure então um centro espírita, veja as condutas dos trabalhadores que lá estão. Veja se não há um interrogatório, se as psicografias são realizadas na presença de todo mundo, e o mais importante, as psicografias ou notícias que chegarão até você, elas tocaram o seu coração? Então aí está a maior prova que a mensagem é verdadeira. E eu queria agradecer a você que ficou comigo até aqui no final desse vídeo. Confere aí se você está inscrito no canal, se você deu um joinha aqui nesse vídeo, tá bom? Um fraterno abraço a todos e que assim seja!